Você também pode me seguir lá no Instagram, Jaqueline Machado ADV. O auxílio doença, ele é um auxílio reconhecidamente temporário. Na grande maioria das vezes, quando a pessoa faz a perícia do auxílio doença, já sai ali estabelecido um tempo de duração daquele auxílio doença. Assim, o auxílio doença pode durar 2, 3, 4 meses e a cada fim de período é necessário que o beneficiário faça ali o pedido de prorrogação desse auxílio doença. Em razão disso, muitas pessoas que já recebem o auxílio doença há muito tempo pedem a conversão para a aposentadoria por invalidez, pois a aposentadoria tem a cada 2 anos uma reavaliação. E dependendo da doença, ela pode até ser dispensada. Para fazer essa conversão, é necessário que o seu médico, o médico perito, ateste que você está incapacitado definitivamente para o trabalho. É muito importante que a pessoa reúna toda essa documentação, todos esses documentos médicos que atestam essa incapacidade permanente para o trabalho, para que ela possa ingressar com esse pedido de conversão do auxílio-doença em aposentadoria por invalidez. É importante que seja feito um quesito, ou seja, uma pergunta específica, para que o perito médico responda qual foi a data de início daquela incapacidade, para ficar comprovado que ela foi antes de 2019 e usar a regra mais benéfica. Mas será que essa conversão é realmente vantajosa? Desde a reforma da Previdência, vários benefícios sofreram com a modificação da forma de cálculo do valor. Tanto o auxílio-doença quanto a aposentadoria por invalidez foram modificados com a reforma da Previdência. O auxílio-doença após a reforma da Previdência, a forma de cálculo dele é 100% dos salários de contribuição, multiplicado pelo coeficiente de 91%. A aposentadoria por invalidez após a reforma da Previdência, o cálculo dela é 60% dos salários da média das contribuições desde 1994, mais 2% acrescido de cada ano que exceder o tempo de contribuição daquela pessoa. No caso dos homens, o que exceder aos 20 anos do tempo de contribuição. E no caso das mulheres, o que exceder a 15 anos do tempo de contribuição. Existe uma única exceção. Caso essa aposentadoria seja decorrente de auxílio-doença do trabalho, acidente de trabalho ou de uma doença profissional. Nesse caso, o valor do benefício utilizará 100% dos valores da média de contribuição. Veja que tanto o auxílio-doença quanto a aposentadoria por validez é calculado sobre a média dos últimos salários desde 1994. Porém, a diferença é que o auxílio parte do percentual de 91% desses salários, enquanto que a aposentadoria por invalidez começa em 60% apenas, ou seja, um percentual muito menor. Portanto, se a sua aposentadoria, sua data for cair depois de 2019, se ela for de depois de 19, pode ser que não valha a pena fazer essa conversão, porque o seu benefício pode diminuir na hora de converter o auxílio-doença para aposentadoria por invalidez, por conta desses percentuais serem diferentes. Nesse caso, antes de pedir a conversão, avalie com o advogado, faça um planejamento previdenciário para verificar se no seu caso realmente você terá vantagem ou não.